Os recentes casos de crimes e surtos psicóticos acendem um alerta de toda a sociedade. O que pode fazer uma pessoa com sofrimento mental e se tornar agressiva e cometer um crime? Especialistas orientam sobre quais os procedimentos que a família e o Estado devem adotar para evitar essa ocorrência. Quando um transtorno mental se torna perigoso, a ponto de a pessoa desenvolver um comportamento violento e cometer um assassinato, como o que ocorreu em Governador Valadares no início deste mês, é o caso da idosa que foi morta esfaqueada mais de 30 vezes. Loide Fonseca do Amaral tinha 79 anos. O filho dela, de 51 anos, confessou o crime e foi ele quem chamou a polícia. Horas antes, ele falou para a mãe que tinha o desejo de tirar a vida dela. De acordo com a família, o homem sofre com problemas mentais, mas somente um laudo médico poderá comprovar essa informação. No caso dela cometer um crime, ela da mesma forma vai ser levada ao juiz, o juiz vai pedir um exame de insanidade mental. Essa pessoa vai ser avaliada por uma junta médica. Se ficar constatado que ela de fato tinha um transtorno mental e que no ato do crime ela estava desestabilizada, então ela vai sofrer o que a gente chama de uma medida de segurança. O juiz vai determinar que ela faça o tratamento. E a equipe médica que vai avaliar vai determinar como que esse tratamento tem que ser feito. Se tem que ser feito no hospital de custódia, que é um hospital psiquiátrico só para pessoas que cometeram algum tipo de crime, ou se ela pode fazer esse tratamento nos CAPs, que são esses serviços de saúde mental que tem nas cidades e nos territórios, todos os municípios do Brasil. Robson é psicólogo do Programa de Atenção Integral ao Paciente Judiciário Portador de Sofrimento Mental do Tribunal de Justiça de Minas Gerais. O profissional acompanha o tratamento de pessoas com algum tipo de transtorno mental que tenham cometido crimes na comarca de Governador Valadares. O especialista afirma que o juiz analisa se há ligação entre o transtorno mental e o ato criminoso para definir o tipo de pena. A proporção de crimes cometidos por pessoas com sofrimento mental, ela é ínfima comparada com os crimes cometidos por pessoas ditas normais. Então, não é o doente mental, não é o portador de sofrimento mental que é perigoso, né? A periculosidade já está dentro de cada um. Agora, se você tem pessoas que têm sofrimento mental e que então cometeram um crime, eles não são, né, não são serial killer, vão sair cometendo vários crimes, principalmente se elas forem tratadas. Então, quando elas entram no sistema prisional, quando elas passam a responder um processo, e o programa Tribunal de Justiça, o PAIPJ de Minas, ele acompanha esses pacientes, é justamente para que eles sejam inseridos em tratamento, para que eles consigam, então, responder ao crime que cometeram em liberdade e se tratando. Um surto psicótico pode ser definido como um desequilíbrio psíquico, em que a pessoa perde a noção da realidade e não sabe o que está fazendo. De acordo com os especialistas, não é porque a pessoa sinaliza ou avisa que vai cometer algo ou um crime que essa pessoa está em parte consciente. Ainda de acordo com os estudiosos, o abuso de álcool e drogas pode sim provocar algum tipo de sofrimento mental. É importante que essa pessoa seja avaliada, que ela seja medicada, que ela receba outros tratamentos além da medicação, porque não é só remédio que trata também, que ela tenha um espaço para se tratar, né, num CAPS, em alguma unidade de saúde mental, e que a família também participe, que é importante, para que seja possível uma intervenção precoce antes que aconteça alguma coisa de maior gravidade. Para a professora, são poucas as pessoas com transtornos mentais que cometem crimes. A coordenadora de saúde mental do município afirma que é necessário uma rede de apoio estruturada para garantir a saúde desse paciente e o convívio com a sociedade, sem a necessidade de internações. Na medida em que a indústria farmacêutica avançou e que hoje a gente tem excelentes antipsicóticos no mercado, não tem necessidade de uma pessoa ficar hospitalizada para fazer o tratamento do transtorno mental, porque ela vai tomar o remédio em casa. E o isolamento social, principalmente no caso da esquizofrenia, ele prejudica o paciente, né? A pessoa vai ficando disfuncional para resolver as atividades do dia a dia. Então, como ela tem condição de tomar o remédio e continuar com a vida dela normal, tendo garantido os direitos humanos, né, de liberdade, de convivência social, então a pessoa pode continuar estudando. Por exemplo, a esquizofrenia às vezes acomete pessoas com 18 anos, no final da adolescência.
né? Então, ela tem condição de continuar estudando, de trabalhar, se for um pai de família, né, de continuar protegendo, provendo a família, uma mãe de família. Então, não tem necessidade nenhuma da pessoa ficar hospitalizada. Só que, como ela tem o transtorno mental e é um transtorno crônico, ela vai precisar tomar essa medicação para o resto da vida e precisa do apoio da família. E do Estado, o que, que ela precisa? De uma rede de atenção psicossocial eficiente e disponível em cada município.